الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إن شاء الله continuando com as nossas aulas. Hoje vamos iniciar o tema onde diz o seguinte: حكم من مات وعليه صيام رمضان. Conforme sabemos que nós estamos ainda no capítulo que fala do jejum de Ramadan, e queremos saber qual é a posição do Sharia com relação àquela pessoa, portanto, que morre e deve alguns dias ou todo o mês completo do Ramadan. Queremos saber, a pessoa que morre enquanto tem dívida do mês de Ramadan. Então, qual é a posição do Sharia e quais são as opiniões dos juristas muçulmanos com relação a esta situação? Primeiro, vamos começar dizendo o seguinte: قال جمهور الفقهاء من مات على عذره الذي أفطر بسببه لا يلزمه القضاء لعدم إدراكه عدة من أيام أخرى. Então, a maior parte, portanto, dos juristas muçulmanos, eles dizem, aquela pessoa, portanto, que morre enquanto estava na situação ou naquela desculpa em que o Sharia tolerava ou aceitava e morre naquela situação, portanto, ele não tem obrigação, portanto, de pagar este jejum. Por quê? Porque este jejum, portanto, ou melhor dizer, ele morreu numa situação em que ele não era obrigado a jejuar. Para só dar exemplo e clarificar isto, por exemplo, alguém encontra-se doente. Alguém encontra-se doente. E nós sabemos que a doença é um motivo em que a pessoa pode parar de jejuar. Ou melhor, a pessoa doente pode não jejuar naquele dia em que se encontra com esta enfermidade. Então, a partir do momento em que alguém está doente, é perdoado naquele dia não jejuar, mas depois de melhorar, ele deve repor este dia não jejuado. Mas acontece que este deixou de jejuar porque está doente. Antes, portanto, dele melhorar, ocorre esta situação, ele morre. Então, ele morre antes de melhorar e antes, portanto, de pagar aquele dia ou aqueles dias que ele deve de jejum. Então, aqui a questão, os juristas trazem, portanto, esta visão do Sharia de que este indivíduo que se encontrava doente não jejuou por causa desta doença e morre naquela situação. Então, aqui eles dizem que se este morreu naquela situação, então não há obrigação nenhuma deste ou alguém vir pagar para ele. Por quê? Porque este morreu no momento em que o jejum não lhe era obrigado. Ele morreu no momento em que o jejum não lhe era obrigado, estava doente. Portanto, ele tinha quebrado, mas se عدت من أيام أخرى consiste em ele melhorar, aí é que ele devia pagar estes dias. Mas era antes de chegar a este momento em que ele tinha o dever de repor este jejum. Esta é a opinião da maioria, portanto, dos juristas. E eles acrescentam dizendo o seguinte: وَإِنْ زَالَ عُذْرَهُ كَأَنْ صُحَّ الْمَرِيضُ وَأَقَامَ الْمُسَافِرُ ثُمَّ مَاتَ لَزِمَهُ الْقَضَاءُ بِقَدْرِ مَا عَلَيْهِ أَوْ بِقَدْرِ مَا أَدْرَكَهُ مِنَ الْعِدَّةِ قَضَاءُ أَوْ فِدَاءُ. Portanto, nós sabemos que depois de melhorar o doente, aí é que ele tem a obrigação de pagar e ou de dar o fidya. Mas aqui, esta situação
não ocorreu porque ela acabou perdendo a vida. Esta é a opinião de Jumhur. E eles acrescentam: وَتَبْرَأُ ذِمَّةُ الْمَيِّتِ بِسُيَامِ وَلِيِّهِ عَنْهُ اِسْتِحِبَابًا مِنْ بَابُ الْبِرِّ بِهِ عِنْدَ الشَّافِعِيَ لِقَوْلَ عَائِشَ. E acrescentam dizendo que se ocorreu nesta situação e seus familiares veem, olha, há necessidade de nós pagarmos este dia que o nosso familiar, portanto, não conseguiu jejuar quando ele estava doente. Então, segundo o Imam Shafi, diz, é recomendável, isto é recomendável porque, prontos, só para a pessoa estar com a consciência livre, os familiares estarem com a consciência livre, é válido. Mas, segundo Jumhur, diz que não. Não há obrigação para ele nestes dias, porque ele estava num momento em que o jejum não lhe era obrigado e morreu aí. Logo, nós não podemos cobrar uma coisa que ele não era tanto obrigado. E Imam Shafi diz, ele baseia-se num hadith, quando eles recomendam, diz como uma forma de bondade, como uma forma de bondade e manter a consciência limpa para o nosso ente querido, então pode-se jejuar naqueles dias. Isto é, há pessoas que muitas das vezes ficam com a consciência pesada, que será? Então, para evitar isto, o Imam Shafi diz que não há problema nenhum se a pessoa, portanto, quiser jejuar para este seu familiar. E ele baseia-se, o Imam Shafi baseia-se no hadith da Aisha, radiallahu anha, onde o profeta Muhammad s.a.w. diz: Man mata alayhi suyamun, suama anhu waliyuhu. Neste hadith narrado por Bukhari e Muslim, diz: aquela pessoa que morrer enquanto deve alguns dias do mês de Ramadan, suama anhu waliyuhu, então pode pagar, portanto, um dos seus responsáveis, um dos seus familiares, neste caso, irmão, filho, primo, daí em diante. Wazad al-Bazzar, neste hadith, Imam al-Bazzar acrescenta dizendo: Insha, se os familiares, o seu ali, quiser, é mimbabul birr, como uma forma de bondade para manter a consciência limpa, não é obrigatório. Por quê? Porque este Imam está consciente de que isto não é nenhuma obrigação, mas sim apenas só para aliviar, portanto, a consciência pesada, no sentido de que, olha, será que o nosso familiar não vai lhe ser cobrado estes dias? E o Jumhur, estes que disseram que, olha, este não é obrigado, nem o seu ali, o seu familiar, não são obrigados a pagar por ele, porque estava num momento em que ele não era obrigado a jejuar, eles trazem como suporte, como base, o seguinte: وحمل جمهور الأئمة الصوم على الصلاة باعتبارهما عبادة شخصية لا ينوب فيها أحد عن غيره. الجمهور eles partem de princípio que o jejum é como salat, são, portanto, ibadat, é um meio da ibadat, de adoração, portanto, individual. O salat, este é um ibadat que cada um pratica individualmente, a sua recompensa e responsabilidade volta para si. Da mesma forma, o jejum, portanto, não existe alguém que venha te substituir ou te representar nestes tipos de ibada. E alguns trazem a opinião: وَقَالُوا يَلْزَمُ وَلِيُّهُ أَنْ يُفْدِيَ عَنْهُ بِإِطْعَامِ مِسْكِينَ عَنْ كُلِّ يَوْمِ لَأَنَّهُ دَيْنُ فِي ذِمَّتِهِ تَعَلَّقَ بِهِ حَقُّ اللَّهِ وَحَقُّ الْمَسَاكِينِ فِي تَرِكَتِهِ سَوَاءٌ أَوْ أَوْصَى بِهِ أَوْ مَيُوسَ عَلَى الْأَرْجَحِ. Então, alguns estão de opinião que, olha, mesmo os seus representantes, seus familiares, neste caso filhos, primos, irmãos, devem jejuar estes dias que ele não conseguiu, portanto, repor. E eles dizem que a sua reposição ou o seu pagamento consiste em alimentar por cada dia não jejuado a um necessitado. Por cada dia não jejuado, deve alimentar um pobre. Por quê? Porque eles argumentam que esta é uma dívida, portanto, que ele tem para Allah subhanahu wa ta'ala, que é dar direito a estes pobres necessitados. Isto é, ele não conseguiu pagar este fidya. Neste caso, o que se recomenda ao Ali ou aos seus representantes é, portanto, darem de comer a cada dia um jejuado a um pobre. Esta é a opinião de alguns alimos. Portanto,
Esta é a situação que nós queríamos aqui mencionar a respeito de alguém que morre enquanto tinha alguns dias que ele, ou o mês inteiro do Ramadã, que ele não conseguiu jejuar. Agora, aqui é diferente, portanto, daquela pessoa que já se conhece, que tinha uma doença, portanto, continua, sem cura. Alguém padecia de uma doença que nós sabemos que não tem cura. Para este, nós sabemos que não tem qadá, nem fidia. Aliás, não tem qadá, não tem som, nem qadá. Isto é, ele não é obrigado. Uma pessoa que tem uma doença contínua não tem a obrigação de jejuar e nem de pagar aquele dia que ele não jejuou. O que se faz é dar de comer a um necessitado por cada dia não jejuado. E se a morte também ocorreu neste mesmo, o que se deve fazer naquele jejum ou naquele Ramadã que ele não teve oportunidade enquanto estava em vida, portanto, de dar de comer a esses necessitados por cada dia não jejuado, os seus familiares ou os seus representantes dão, portanto, este fidyá, dando de comer por cada dia não jejuado a um pobre. Então, aqui os juristas estão unânimes de que se era daquela doença que nós já sabíamos que era contínua, o processo é este. Mas assim, esta divergência ocorreu naquela pessoa que nós sabemos que geralmente este tipo de doença há outros que curam e há outros que podem não curar, se for o seu destino. É aqui onde houve a divergência, o que é que devia, portanto, ocorrer. De seguida, vamos falar dos sunnats do jejum e as suas regras. Os sunnats de jejum e as suas regras. Então, o jejum do mês de Ramadã tem seus sunnats, que são suas ações facultativas, e então, tem suas regras que todo crente muçulmano tem como obrigação de observar estas regras com precisão. Porquê? Porque com esta observação destas regras, destes sunnats, aí, portanto, há esperança de que o seu jejum será aceite e a pessoa alcançará a recompensa desejada deste mesmo, portanto, jejum. O que significa? Quando a pessoa pratica estes sunnats, essas suas regras, aí a probabilidade da aceitação deste jejum é maior, porque a pessoa está a trilhar naquele caminho que é recomendação e orientação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ao passo que a pessoa põe de lado estes sunnats e estas regras, sempre há o perigo deste indivíduo cair no erro e o seu jejum não ser válido. Então, dentre estes sunnats do jejum, em que são recomendáveis a sua observação, os juristas muçulmanos estão unânimes que uma delas é ta'jil al-fitr ba'da tahaqquq al-ghurub wa qabla as-salah. A pessoa deve apressar-se, portanto, a quebrar o jejum, o que significa quebrar, apressar-se na quebra do jejum a partir do momento que se concretiza que já está na hora de iftar, isto é, já entrou o ghurub. A partir do momento em que a pessoa tem a certeza que já é ghurub, ou já entrou o tempo de iftar, e antes de salat, recomenda-se, isto é sunnah, a pessoa apressar-se em quebrar o jejum. Porque esta é a recomendação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, conforme ele diz no hadith, لَا يَزَالُ النَّاسِ بِخَيْرٍ مَعَجَّلُ الْفِطْرَ. Neste hadith narrado por Bukhari e Muslim, o profeta de Allah sallallahu alaihi wasallam diz que as pessoas estarão numa bondade ou estarão bem se elas, portanto, apressarem-se no iftar. As pessoas estarão num bom caminho, numa boa orientação, se elas se apressarem para o iftar. O que significa? Logo que entra o ghurub ou entra o horário de iftar, somos recomendados, isto faz parte de sunnah, e aqui o profeta diz lá, há bondade, as pessoas estarão numa bondade, estarão num bom caminho quando elas apressarem-se.
Com isto, o que é que acontece? Há momentos em que as pessoas, portanto, entram este horário e ocupam-se na prática de algumas atividades, arrumar isto, sobretudo quando as pessoas não têm, portanto, a intenção de ir quebrar na mesquita, ou estão num ajuntamento e eles pretendem fazer lá o iftar, mas não há intenção nenhuma de ir à mesquita, porque nós sabemos, dentro da mesquita, o muadhin, quando ele faz o adhan e as pessoas sentam num local específico, ou mesmo no canto de mesquita, ali você não tem como, logo vai quebrar o jejum. Mas isso, sobretudo, quando nós estamos em nossas casas, ou em alguns momentos, em alguns lugares em que nós acampamos para iftar ou para estarmos juntos a quebrar em família, as pessoas ocupam-se sem organização. Entra a hora de iftar, já está na hora, bebe lá ou come lá esta tama, que aí de comer, estou a tentar organizar aqui. É isto que contraria o princípio do sunnah. Aqui você estará a fugir daquele khair, daquele bem que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recomenda. Porque você não sabe se logo quebrar, se é este momento que os anjos apressam sua ação para entregar a Allah subhanahu wa ta'ala. E se você atrasa, não sabe se eles ainda estão a levar, ou estão a fazer dua para estes que estão a quebrar neste momento, ou não. Por isso, aí é uma recomendação e nós devemos acatar e pôr na prática. Está em casa, deixe de lado, primeiro beba água, ou primeiro é a tâmara, se não tem a tâmara, beba água, e daí pode continuar a organizar, ou a arrumar, ou a fazer qualquer coisa. Mas deixar a quebra de jejum para mais tarde, portanto, estará a contrariar aquilo que é a sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Outro adab e sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, portanto, no jejum, é observar o tipo ou a coisa que nós devemos dar prioridade no momento de quebra de jejum. O que devemos quebrar, com que logo, de princípio? Qual é a primeira coisa que nós devemos comer ou ingerir? Será badia? Será chamuça? Será biscoito? Será manga? O que é que recomenda o Sharia entre os sunas? Portanto, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz no hadith: إذا كان صوم أحدكم فليفطر على رطبات وطرا. Se um de vós estiver a quebrar o jejum, a primeira coisa, se ele tiver possibilidade de que seja rutabat. Rutab está-se a falar de tâmara fresca. É uma tâmara fresca que se chama de rutab. A tâmara fresca chama-se rutab. Então o Profeta sallam recomenda que a primeira coisa que é prioritária, que faz parte de sunnah, no momento que estamos a quebrar, devemos usar rutab, esta tâmara fresca, e o número tem que ser de 3. O recomendável, segundo sunnah, é 3. Com isto não significa se comer 4 ou 5 ou 10, você não cumpriu com sunnah. Está-se a falar, atingir este número. Se quer passar, alhamdulillah, não há problema nenhum, porque você já conseguiu alcançar o número recomendável dentro do sunnah. Se não conseguiu o rutab, ou por causa do preço, ou pela situação, ou da região onde te encontras, ou tamaratin, aí quebra com a tâmara. Tâmara, geralmente, é no momento depois dela ficar bem madura. São estas que, geralmente, cá em Moçambique, nós usamos mais nas nossas mesquitas. Então, não conseguiu o rutab, esta tâmara fresca, que é mais preciosa e era mais recomendável para o profeta Muhammad sallam. Então usa a tâmara, aquela que já, portanto, amadureceu bem. Se a pessoa não conseguiu tâmara na sua região, é difícil ter tâmara, ou ala ma'in, fa inna al-ma'u tahur. A pessoa, aí já a terceira opção, é com a água, porque a água é algo puro, é a coisa pura. O que significa, esta pureza, qual é o benefício? O organismo está, desde romper a aurora até aquela hora do pôr do sol, não está a ingerir nenhum alimento. Então, ali, o risco de você comer qualquer coisa e não ir, portanto, a favor do organismo e provocar outro tipo de doença. Quer dizer, ser uma primeira coisa que você está a ingerir e isto pode vir o organismo a não receber, portanto, com facilidade. Por exemplo, alguém é fã de um refresco,
logo a primeira coisa ele coloca gás. Isto pode vir a criar danos da sua própria saúde, porque ele está desde manhã até agora sem comer. Por isso, estas recomendações que o profeta Muhammad s.a.w. faz é porque tem benefício, apesar de nós não conseguirmos perceber. Se recomenda primeiro tâmara fresca, depois outra tâmara, que já está bem madura, e de seguida diz água, porque a água é pura. É porque estas espécies têm vantagens para o corpo humano, têm vantagens para o organismo que está desde de manhã, portanto, sem alimentar, sem ingerir qualquer tipo de alimento, se é a primeira coisa que está a entrar lá, é porque tem benefícios e nós devemos acatar estes sunnas. E outro hadith, narrado por Anas radiallahu anhu, ele diz: كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي فإن لم تكن فعلى تمرات وترا فإن لم تكن فعلى شربة ماء. Este hadith do Anas também vem reforçar que o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم, o primeiro, o profeta estava a orientar o conceito do hadith. Primeiro, ele estava a orientar como é que as pessoas devem quebrar o jejum. E este já o Anas está a testemunhar, está a narrar, a testemunhar aquilo que viu o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a praticar. E ele diz: "Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutabatin." Era o hábito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no momento em que ele estivesse a quebrar o jejum, utilizava primeiro o que? Rutab, aquela tâmara fresca. Qabla an yusalli, antes de fazer o salat, e o salat se refere que é o maghrib, que significa é contra a sunna, o princípio do sharia, a pessoa primeiro fazer salat maghrib, depois de que agora é que eu posso, eu sinto uma vontade de primeiro fazer salat, depois é que eu tenho que fazer, portanto, que iftar, tenho que quebrar. Aí estará a contrariar o princípio do sharia e do sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se o próprio profeta não fez dessa forma, então não podemos ser nós, seus seguidores, a contrariar aquilo que ele, portanto, ensina. Então, este Anas diz que o profeta, primeiro, ele viu-lhe e quebrava com rutab. Se ele não tivesse rutab, aí ele optava por tâmaras. E sempre num número ímpar. Witran, né? Num número ímpar. فَإِنْ لَمْ تَكُمْ فَعَلَى شُرْبَةْ مَا. Então, se não tivesse nem rutab, nem água nesse momento, ele, primeiro, portanto, aliás, de seguida, eu optava por beber água. Portanto, este é um dos sunnats e adabos de jejum. E terceiro, o du'a, no momento em que a pessoa está a fazer iftar. Terceiro, sunna é du'a, no momento em que a pessoa está, portanto, a fazer o iftar. Existe um hadith em que nós, a maioria, conhecemos e tem-se feito no momento em que nós quebramos o jejum. E nos panfletos ou nos horários de jejum em que têm sido produzidos nas mesquitas e outras organizações, este du'a consta lá, que diz: Allahumma laka sumtu wa ala rizq aftartu. E o outro diz: Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Aqui tem um hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde diz: "Inna lis-sa'im 'inda fitrihi da'watan ma turad." Diz que o jejuador, no momento em que ele está a quebrar o jejum, o seu du'a não é rejeitado. Naquele momento em que o jejuador está a quebrar, o seu du'a não é rejeitado. Então, neste contexto, nós começamos já a fazer o du'a de várias formas. E existe já este du'a que nós conhecemos: Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Este hadith é narrado por Abu Daud. É narrado através do Abu Daud. Mas alguns alimos de Jarh wa Ta'dil, estamos a falar de alimos versados nos estudos, na investigação de cadeia de narração de um determinado hadith,
eles dizem que este hadith é fraco. E um dos contemporâneos, quem esteve há pouco tempo e prova e traz como prova como hadith fraco é Sheikh Al-Albani. Ele diz que este hadith, Allahumma laka sumtu abika amantu ala adhirka aftart, é fraco, portanto, não é, a sua cadeia não é ligada ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Este dua nós fazemos muito. Agora, a questão que se coloca é: se a pessoa fizer este dua, Allahumma laka sumtu abika amantu ala adhirka aftart, o que é que ocorre? Ou seja, já fica inválido alguma coisa? Aquilo que se pretende dizer é: o dua não é ma'thur, isto é, não é uma recomendação do sunnah para recitar naquele momento. Mas as palavras que vêm no dua não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Você está a dizer: Allahumma laka sumtu, Allah, eu jejuei por sua causa, por causa da sua ordem. Wabika amant. E através da sua ordem eu acreditei que este jejum faz parte dos pilares do Islam. Wa ala rizq aftart. E através do seu rizq neste momento eu estou a quebrar o jejum. Aqui a atenção que nós devemos tomar é: se alguém não dizer Allahumma laka sumtu, você não tem que obrigar. E quando pretendes ensinar alguém dua no momento de iftar, nunca podes usar um dua que vê num hadith fraco. Isto é, você nunca pode pregar ou transmitir através de um hadith fraco. Isto não é recomendável. Se você fez, não há problema nenhum, porque não vai direto com o choque do Islam. Mas é preciso ter cautela, porque tudo que não faz parte do sunnah, quando é praticado e aplicado constantemente, isto pode vir a criar vício, e a pessoa sempre que se é fraqueza, logo pega, é fraco, não tem problema, não tem choque, não tem problema, logo há de habituar e começar a se desviar. Por isso diz: kullu muhdathatun bid'a wa kullu bid'atin dalala. Tudo que a inovação leva à perdição, por mais que o seu conteúdo não tenha choque direto. Então é um hadith que não é ma'thur, então não faz parte de sunnah, especificamente este dua naquele momento que estamos a quebrar o jejum, não faz parte de sunnah. Agora, o dua que é ma'thur, que é recomendável e tem enquadramento de sunnah, é dhahab al-dhama wa btallat al-unruq wa thabat al-ajr insha'Allah. Este é um dua ma'thur. Este é um dua sunnah. Dhahab al-dhama, a sede já se foi. Wa btallat al-unruq, e as veias ficaram umedecidas. Wa thabat al-ajr insha'Allah, e a recompensa, se Deus quiser, ela está visível, ou está, posso dizer, está firme. A recompensa está firme. Isto é a recompensa do jejum. E este hadith é narrado por Abu Daud, e quem foi o responsável, portanto, na sua autenticidade, também é o Sheikh Al-Albani. E também o ulama al-Jarh wa al-Ta'dil, e dizem que este é hadith Hassan. Este é hadith Hassan. Isto é um hadith que está no segundo grau, depois do hadith Sahih. E alguns alimos recomendam qualquer tipo de dua que você pretende fazer naquele momento. Isto é, pedir a Allah subhanahu wa ta'ala tudo aquilo que você necessita. Então, aqui, com isto é para chamarmos a atenção, que pode vir alguém a questionar. Se você disse que, ou dizem que isso, este dua, Allahumma laka sumtu, é fraco. O hadith que fala deste dua é fraco. Então, será que eu posso pedir a Allah através de um dua fora deste? Não há problema nenhum. Apenas aqui o que se chama a atenção é as pessoas, sobretudo quando estão a pregar, não falarem de um assunto de tal forma a fazer entender de que este é um dos sunnats do momento de quebra de jejum. Porque o sunnah
é algo que é recomendável a sua prática. Tem que ser a primeira coisa que você tem que optar quando pretende fazer algo do din. Então, isto é uma coisa que nós sabemos que isto é sunnah. Então há recompensa nisto. O que significa? Se você deixa este duha naquele momento de quebra, você estará a violar o sunnah. Quando eu escrevo num artigo, duha de quebrar jejum, Allahumma laka sumt wa bika amantu wa ala rizqika aftart. Sabemos de antemão que as pessoas apegam-se nisto, o que significa, se você deixa este sunnah, aí você está a contrariar os princípios do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Então é aqui esta chamada de atenção que nós devemos ter em conta, que aqui não está, portanto, a se violar nenhum sunnah, porque este du'a, o hadith que traz, é fraco. O quarto sunnah de jejum, ta'khir as-suhur, portanto, retardar o suhur, fazer o suhur mais tarde, isto é, no seu último tempo, quando estiver prestes, portanto, a romper a aurora. Este é que é o mais recomendável. O jejum, a quebra é recomendável nas primeiras horas, logo que é pôr do sol, e o suhur é recomendável, portanto, retardar para o seu último momento, o último tempo. E o profeta Muhammad s.a.w. diz: As-suhur barakatun fala tad'uhu walau an yajra ahadukum jar'atama. E outro hadith diz: لا تزال أمتي بخير ما عجل الفطرة وأخر السحور. Neste hadith, o profeta Muhammad s.a.w. diz: As-suhur baraka. O suhur é uma bênção. O suhur é uma bênção. Portanto, não deixem esta bênção, este suhur, isto não deixem só porque eu, pronto, eu não me sinto bem no suhur, ou não gosto de suhur. A pessoa deixa só porque, pronto, para mim, mesmo não acordando na hora de suhur, comendo nesta hora depois do tarawih, eu consigo suportar o jejum. A questão já não é suportar o jejum, mas isto é sunnah, uma recomendação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e diz lá a bênção. E quando se fala de bênção de Allah subhanahu wa ta'ala, nós não podemos pensar que a bênção que se refere aqui é no sentido do estômago aguentar durante o dia de jejum, que significa lá há outros benefícios que estão fora do nosso alcance. Existem outros benefícios em termos de recompensa que estão fora, portanto, do nosso alcance. Nós não conseguimos ver, não conseguimos perceber, mas sim devemos, como crentes, pôr na prática esta recomendação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Porque aqui o hadith, o profeta diz: fala tad'um, as-suhur baraka. O suhur é uma bênção, então não deixem este suhur. Então, se fosse, ou se o profeta pretendesse fazer chegar ao seu ummah que o suhur facilita o ser humano a aguentar o dia de jejum, podia trazer também nessas palavras. Estamos a falar concretamente deste hadith. Apenas disse que o suhur é baraka, uma bênção, que significa a bênção de Allah subhanahu wa ta'ala, e você acordar e cumprir com este sunnah está fora, portanto, da sua imaginação. Não é aquilo que você imagina quando se diz que o suhur é bênção, é baraka, só é apenas em você, portanto, conseguir aguentar com o jejum durante o dia, quando acordar naquele horário. وَلَوْ أَنْ يَجْرَ أَحَدُكُمْ جَرْعَةَمَا. Diz que este suhur é baraka, a pessoa não deve deixar de propósito, nem que seja a pessoa, portanto, dar um gole d'água, não é? Beber nem que seja uma vez que a água. Isto, você acordou, o tempo está a passar, não há tempo que resta para você ingerir ou comer. Neste caso, nem que seja você só beber água um bocado. Daí, o hadith logo veio clarificar que o baraka que se refere aqui não tem nada a ver com você encher o estômago, mas sim há lá benefícios em que nós não conseguimos entender. Por isso mesmo, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, neste hadith em frente, diz: nem que seja para você dar um gole de água, beber um bocado de água naquele momento que você acorda, não consegue comer, pelo menos uma água. Aqui há bênção, há baraka neste suhur.
E no outro hadith, o profeta Muhammad sallam, que fala a respeito das virtudes de suhur, diz: La tazal ummati bi khair ma ajjalu al-fitra wa akhar as-suhur. Portanto, neste hadith que é narrado por Imam Ahmad, diz: o meu povo continuará, portanto, estará numa bondade, ma ajjalu al-fitra, se eles apressarem-se para quebrar o jejum e retardarem o suhur. Eles estarão, portanto, num privilégio. E isto vem mais uma vez reforçar que este khair, esta bondade, esta benevolência que o profeta Muhammad sallam está a falar em nós acordarmos para o suhur, nós, portanto, temos que sacrificar para acordarmos, porque este benefício, este bem, está fora daquilo que nós imaginamos que é só, portanto, relacionado com o estômago. O quinto sunna de jejum: كَفُّ اللِّسَانِ عَنْ فُضُولِ الْكَلَامِ وَأَوْلَاهُ تَرْكُ كَبَائِرِ السَّيِّئَاتِ لِقَوْلِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَيْسَ الصِّيَامُ مِنَ الْأَكْلِ وَالشُّرْبِ وَإِنَّمَا الصِّيَامُ مِنَ اللَّغْوِ وَالرَّفَثِ فَإِنْ سَابَكَ أَحَدٌ أَوْ جَهِلَ عَلَيْكَ فَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ. Neste quinto sunna, a pessoa, portanto, deve segurar a sua língua. O sunna de jejum, a pessoa segurar a sua língua de palavras fúteis, de qualquer ação que não tenha, portanto, relação com o jejum, de tudo aquilo que o Sharia condena. E uma das primeiras coisas que é recomendável neste momento em que nós estamos a segurar a nossa língua é, portanto, deixar de praticar todos os pecados grandes. Tudo aquilo que é pecado grande, nós devemos deixar, e os pecados pequenos também devemos nos abster. Isto é que é a verdadeira forma de nós segurarmos a nossa língua. Tudo o que falamos tem que ser aquilo que satisfaz Allah subhanahu wa ta'ala. E aquilo também que escutamos tem que ser algo que satisfaz Allah subhanahu wa ta'ala. Porque se você está de jejum, escuta, contribui aquilo que provoca a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala, aí tu estarás apenas só a passar de fome e a passar mal da sede. Por quê? Porque estes sunnats o profeta Muhammad sallam recomenda para nós abandonarmos tudo aquilo que é conversa fútil. E o profeta diz no hadith: Laysa siyamu min al-akl wa shurb. O jejum não é apenas a pessoa deixar de comer e deixar de beber. Wa innama siyamu min al-lagw wa al-rafath. Portanto, o jejum também consiste na pessoa abandonar todo tipo de brincadeira e tudo aquilo que é fútil. E se aparecer alguém a te insultar, o insulto aqui é mais abrangente. Estamos a falar de falar mal consigo, de falar, no, insultar na verdadeira forma, ou trazer algo que pode vir a criar seu desconforto. Se alguém vier com essa situação, ou jahila alaik, ou ignorou a si num determinado assunto, e ele está a tentar ouvir ou ver a sua reação, o que é que tu tens de fazer? Inni saim, eu estou de jejum. Isto não quer dizer que você tem que dizer, só sempre se diz em palavras que eu estou de jejum, mas pode dizer que estou de jejum através do gesto, afastando-se daquela situação em que o outro pretende lhe colocar. Também está aqui, você sai, abandona o lugar, procura um outro sítio mais, portanto, tranquilo. Aí, comunicaste também através deste gesto que eu estou de jejum, não posso me meter, nem posso, portanto, estar perto da situação em que nós estamos a nos encontrar neste momento. E este hadith, portanto, é narrado por Imam Al-Bayhaqi no seu livro As-Sunan al-Kubra. E quem se responsabilizou na sua autenticidade é o Sheikh Al-Albani. O sexto sunna de jejum: Al-Iktharu min as-Sadaqa. Lil-Ma'athur min as-Sunna bi-anna man adda fihi khasulatan min al-Khair. A pessoa
intensificar a doação de sadaqa, dar sadaqa de uma forma intensa, dar muito sadaqa. Enquanto está de jejum, um dos sunnats, dar muito sadaqa. Há um hadith onde um dos companheiros do profeta Muhammad sallam reclamava, dizendo que a Rasulullah, nós estamos perdidos, porque os ricos fazem salat, como nós estamos a fazer, tiram sadaqa e nós não conseguimos tirar o sadaqa. Isto, eles têm a mesma recompensa do salat, mas no sadaqa eles superam-nos, eles ganham mais do que nós. Logo, nós estamos perdidos. O profeta Muhammad sallam disse: Tabassumuka fi waji akhika sadaqa. Escolha, sorrir para o seu irmão também é sadaqa. O que significa? Você não tem como doar esse sadaqa em termos de material, então distribua um sorriso só. Sorriso para várias pessoas é sadaqa. Tirar algo que pode vir a aleijar pessoas na rua é sadaqa. Então diz que aqui não basta ser o sadaqa referido no meu material, mas sim este sorriso. Há quem pode pensar que sorriso só vai equivaler àquele que dá dinheiro, mas saiba que sorriso é mais caro do que o bem material. Há pessoas que não conseguem dar sorriso. Não é fácil sorrir para o seu irmão. Este sorriso de sadaqa não é sorrir e mostrar a dente, enquanto dentro tem uma outra coisa. O que sai dos seus lábios, dos seus dentes, tem reflexo no seu interior, no seu coração. Este aqui é o sorriso de sadaqa. Agora, sorriso forçado, ou para mostrar a alguém que não, vou fazer de contas, este não entra no grupo de sadaqa. Portanto, recomenda-se muito, portanto, as pessoas doarem o sadaqa. Porque o profeta diz, aquela pessoa que doar uma porção, uma pequena coisa, é como se ele tivesse tanto feito uma ação obrigatória, um fardo. Então, uma pequena coisa, 5 meticais, mas no coração, e sendo esses 5 meticais, a sua possibilidade. Doar qualquer coisa enquanto tem reflexo no seu coração. Isto é que se recomenda as pessoas fazerem no tempo de jejum. E o sétimo sunnah do jejum, al-istighalu bi tilawati al-Qur'an. A pessoa estar ocupada, isto é, na sua maior parte do tempo, estar a recitar o Qur'an. Recitar este Qur'an e tentar meditar as suas palavras, as suas recomendações, as suas proibições. Não só recitar, não consegue recitar ao escutar. E se tem possibilidade de investigar o que quer dizer, melhor ainda, mas não consegue perceber, recita a si mesmo com a intenção de agradar a Allah, que terá a recompensa que Allah subhanahu wa ta'ala reserva para os jejuadores. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "As-siyam wal-Qur'an yushaffi'an lil-'abd yawm al-qiyamah." Neste hadith, que é narrado por Ahmad, portanto, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que o jejum e o Qur'an irão interceder para o servo de Allah no dia do Qiyama. O jejum e o Qur'an, isto é, você está de jejum e em simultâneo está empenhado na recitação do Qur'an, saiba que estes dois elementos irão interceder para a pessoa no dia de Qiyama. Interceder a seu favor, porquê? Porque nós somos pecadores, temos muitas falhas, temos nossas fraquezas. Então, o jejum, no momento em que você for a querer te castigar, ele dirá que este homem praticava o jejum. O Corão também, este constantemente recitava a mim, Allah. Irão pedir intercessão a Allah subhanahu wa ta'ala para que Allah perdoe os pecados ou facilite ou minimize o castigo, ou minimize o castigo em que a pessoa estava sendo submetida. E o oitavo sunnah, al-ijtihad fil ibada, nós sacrificarmos, nos empenharmos no ibada, nos empenharmos neste tempo com ibada, adorar Allah subhanahu wa ta'ala constantemente. No hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele sacrificava, empenhava-se bastante
no ibada, sobretudo na última dezena do mês de Ramadan, e o seu empenho, o seu sacrifício era tanto maior com relação a outros dias normais. Isto é, quando chegasse a última dezena de Ramadan, notava-se que o profeta sallam empenhava-se mais do que ele empenha-se noutros meses. Isto é, não porque ele não se empenhava, mas é que o sacrifício no ibada era maior. O sacrifício no ibada superava aquilo que nós víamos no seu dia a dia. Ela tentava aproveitar no máximo, porque nesta última dezena tem aqueles dias que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, denominou noite de poder, Laylatul Qadr. E isto é nos dias ímpares. Não foi mencionado, portanto, que é dia X, apesar de ter alguns hadiths, e nesses hadiths, portanto, há algumas censuras no seio dos álimos. Portanto, recomendava-se bastante isto, recomendava-se bastante, e a pessoa deve sacrificar no máximo no ibadah. Portanto, estas são os sunnats de jejum que cada um de nós deve sacrificar o máximo para conseguir reter e pôr na prática, para que possamos ter um jejum aceitável perante Allah subhanahu wa ta'ala. Por hoje, inshallah, terminamos por aqui neste sunnah. E se tem alguma questão com relação a este sunnah, inshallah, se estivermos preparados aqui, iremos responder. Caso não, deixamos para um outro momento, depois de vermos melhor.